bem curtinho de como eu aplico o rímel no dia a dia. Tanto o rímel quanto disfarço também a sobrancelha, as falhinhas, né, que possam ter. Passei esse batom aqui, mas é apenas uma sugestão. Dá pra passar um batom ainda mais clarinho, se quiser que fique com ar mais natural. Eu espero que vocês gostem. Um beijo. Tchau, tchau.